Agora na RBFM, diálogo com Sander Asensio. Bom dia, você que nos sintoniza em 88.13 através de todas as plataformas digitais da RB. Hoje será um programa bem interessante, um programa feliz, porque nós estamos recebendo aqui um amigo, alguém que é sociólogo, professor, né? E nós vamos falar um pouco sobre a vida dele, conhecer a sua vida. Foi uma vida batalhada, uma vida conquistada com muito trabalho, com muita honestidade. E nós vamos conhecer aqui também alguns fatores sociais com relação à pandemia. Nós trouxemos aqui profissionais da área da saúde física e mental, nós trouxemos aqui administradores, nós trouxemos aqui vários profissionais. E faz tempo que eu até tinha falado com o André para nós trazermos aqui um sociólogo, que a gente possa entender melhor esses fatores sociais que a pandemia está causando no mundo todo. Isso é uma realidade. E para isso eu convidei o Lucas Serém. Já faz uns 3 ou 4 meses que eu tenho falado com o Lucas, né, a possibilidade dele vir em nosso programa, e agora com a evidência aí da pandemia ficou bastante pertinente, tá bom? Então daqui um pouquinho nós vamos começar o bom papo aqui com o Lucas. Você quer nos acompanhar no Facebook? É muito fácil, RB88.3 FM, você vai encontrar a nossa live lá, qualidade de som e imagem perfeitos. No YouTube, Rádio RBFM. Se você quer nos acompanhar através do site da emissora, também é muito fácil, www.radiorbfm.com.br. Tem lá uma abinha, um botãozinho digital, estúdio ao vivo, tá bom? Como eu faço em todos os programas, deixa eu explicar para você sobre o uso de máscaras. Nós chegamos aqui na RB usando nossas máscaras. Minha máscara, inclusive, está aqui, tá certo? Depois eu te mostro, está aqui comigo. Nós estamos numa distância segura do entrevistado. O entrevistado fica à vontade, se ele quer ou não usar máscara, tá certo? Mas nós estamos a quase 2 metros do entrevistado. É que com o efeito da lente, às vezes engana um pouco, mas estamos aqui em ambiente seguro, a RB toda higienizada, como acontece diariamente, tá bom? Esse programa é um oferecimento de SA Tecnologia, Comunicação e Entretenimento, tá certo? Nós havíamos pedido no programa passado, né, André, que as pessoas pudessem ir nos enviando vídeos contando a sua experiência nesse período de quarentena da pandemia. Recebemos alguns vídeos, se nós tivermos tempo, colocaremos ainda hoje. Se não, fica para o próximo programa. Já estou avisando agora desde o começo. Mas se você quiser continuar mandando esses vídeos, anota aí o número do WhatsApp, que é um WhatsApp diferente, para que você possa mandar o seu vídeo. O vídeo da sua experiência no período de pandemia. É o 17 99167-7378. 17 99167-7378. Antes de nós darmos as boas-vindas ao nosso entrevistado, nós vamos assistir um vídeo como a gente faz com todos os entrevistados, com todos os convidados. A gente faz um vídeo, um resumo da apresentação do nosso convidado. Podemos assistir? Vamos lá, Ismael? Vamos lá, Dani? Lucas Gibin Serém, natural de Bebedouro, interior do estado de São Paulo, sociólogo, professor e empreendedor. Filho do Roberto e da Fátima, comerciantes, casado com a Cristiane, pai do João Lucas e da Martina. Bom filho, bom pai e bom esposo, Lucas se destaca pela dedicação à família e ao trabalho. Como professor, já colaborou para o progresso de muitos de seus alunos que se tornam seus amigos pela forma moderna, clara de conduzir as suas aulas. Como sociólogo, sempre esteve atento a fatos e acontecimentos sociais que impactam a humanidade, como a atual pandemia do coronavírus. Como empresário, sócio-proprietário da ADOC, já assessorou o crescimento e desenvolvimento de muitos negócios e empresas dentro e fora do Brasil. Sua passagem pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Bebedouro trouxe resultados relevantes para o município na participação da implantação da fábrica da Cargill, Hospital Estadual e FATEC, entre tantas outras conquistas. Lucas Serém, seja bem-vindo em nosso diálogo comigo, com Sander Asensio, aqui na RB. Muito bacana, né? Muito legal, um vídeo muito bacana. André, você tá ficando bom, hein? Tá ficando bom. Parabéns, André, parabéns, Ismael.
Lucas Serem, bom dia, seja bem-vindo em nosso diálogo comigo e com mais um monte de gente que está nos assistindo. Quando nós publicamos que aconteceria essa sua entrevista, o pessoal ficou feliz, né? Porque é um professor querido pelos seus alunos, né? Uma pessoa leve, uma pessoa que leva a sua vida pautada na amizade e no bem. Seja bem-vindo, Lucas. Bom dia, Sander. Bom dia a todos os ouvintes que nos acompanham aí pela RB, pessoal que está acompanhando pelas redes sociais. Fico feliz pelo convite. Eu já havia sido entrevistado por você bastante tempo atrás. Foi. Na Caminho Seguro. Pois né? Onde você também teve programa durante muito tempo. E é uma felicidade poder falar com você novamente. Você sabe que lá quando nós batemos esse papo bacana lá na Caminho Seguro, onde iniciei a minha carreira como na comunicação, você prometeu de trazer o violão na próxima entrevista. Você trouxe? Eu esqueci, não trouxe, viu? Vai ficar para a próxima. O Lucas, além de professor e sociólogo, é músico, né, Lucas? É verdade, música é um hobby, né? É hobby. Eu sou muito grato, a música me ensinou bastante coisa. E para quem não sabe, às vezes não conhece tanto assim da minha história, algumas pessoas da cidade vão se lembrar, durante bastante tempo eu toquei na noite aqui em Bebedouro e também nos Estados Unidos, para onde eu fui trabalhar, estudar e paguei a minha faculdade, paguei os meus estudos tocando. Lucas, essa é uma experiência interessante para as pessoas mais jovens, né? Nós não somos mais jovens assim mais, né, Lucas? Pena que o tempo passa, né? Pois é. Mas é interessante se você puder começar contando a tua história por aí, porque às vezes os pais têm um temor imenso, né, de deixar com que o seu filho voe. Vai viver outras experiências. Você fez a sua parte, pai e mãe. Agora deixa o seu filho viver a experiência dele. Sim. E essa experiência fora do país, Lucas, você acha que contribuiu muito para o seu crescimento como pessoa e depois como profissional? Com certeza, Sander. Primeiro, eu nasci e cresci em Bebedouro. Sou filho de comerciantes. Minha família tem comércio aqui já há mais de 50 anos, desde a época dos meus avós, né? Muita gente conheceu. E eu peguei aquela fase na adolescência, aquele período em que a gente vai para a faculdade, quer estudar, um momento em que Bebedouro atravessava a crise da laranja naquele seu ápice, né? Então, era um momento que, inclusive, a própria Cargill tinha ido embora de Bebedouro, e muitas portas se fechando. Como todo comerciante naquela época, meus pais também passavam por um problema com dificuldade, porque eram muito ligados ao setor da laranja, né? A nossa oficina atendia muito esse segmento. Aliás, e quase tudo aqui, né, Lucas? Nesse momento dependia quase que diretamente da citricultura, especificamente da laranja. Com certeza, então era aquele momento difícil. Mas a gente superou, e como também vamos superar esse momento que a gente está passando agora, eu tenho certeza, né, a nossa cidade, o mundo, o país como um todo. E aí, como todo mundo, né, Sander, sonha, jovem, às vezes quer sair do país, aprender uma língua, fazer o pé de meia, né? E eu tive essa oportunidade. Eu fui para os Estados Unidos, lá eu trabalhei em diversos locais, até consegui depois um trabalho como músico. E estudei. Fiz uma boa parte da minha faculdade lá. Tive a oportunidade de ficar. Mas acabei voltando para Bebedouro, né? Que é essa terra que a gente ama tanto. E foi uma experiência maravilhosa de crescimento. Porque você com 18 anos de idade, ir para outro país, sem dinheiro no bolso, para fazer o seu pé de meia, enfrentando todas as dificuldades que a gente enfrenta quando está fora de casa, em outro lugar, longe. Naquela época a internet não era tão fácil, não existia smartphone que você falava com todo mundo pela câmera. Você tinha pelo menos algum amigo lá, Lucas? Alguém próximo ou a uma certa distância de você, mas que pelo menos tivesse... Eu tenho até hoje um tio que mora lá e que é um pai para mim. Foi assim, me acolheu lá, me ajudou nesse começo. Foi muito importante para que eu pudesse engrenar e tocar minha vida. Então a gente, graças a Deus, Sander, eu sempre encontrei ótimas pessoas pelo meu caminho. Tenho a sorte de ter uma família maravilhosa, unida, e tento ensinar isso para os meus filhos também, para os meus sobrinhos, como é importante essa união, porque a vida ela é feita de tantos ciclos.
E são sempre essas pessoas que estão do nosso lado. E também os amigos, professores. Graças a Deus, na minha vida, sempre cruzei com ótimas pessoas, né? E sempre a gente vai aprendendo alguma coisa com elas. Lucas é um nome com fundamento bíblico. Bíblico, é. Foi escolhido pela mamãe? Foi escolhido pela minha mãe. Minha mãe é uma pessoa muito espiritualizada. Eu quase que adivinhei, né? Porque a Fátima... pelo que a gente percebe pelas mídias sociais, pelas redes sociais, é uma pessoa bastante de Deus, né? Sim, minha mãe foi catequista durante muitos anos, criou a gente dentro da igreja, trouxe pra gente um pouco dessa espiritualidade. Ainda tenho muito que aprender com ela nesse segmento. E o meu pai também. O meu pai, ele é uma pessoa muito espiritualizada. Apesar de não necessariamente, às vezes, como minha mãe, por exemplo, era catequista, meu pai já é mais contido nesse sentido, mas aprendi com os dois, né, o caminho da fé. André, nós temos alguns vídeos, né? Nós temos alguns vídeos. Como é que está o coração, Lucas? Olha, você não vem com surpresa, não. Deixa eu te dizer uma coisa. Quando a gente chama um entrevistado aqui, você deve ter assistido em outros programas. Sim, sempre acompanho. Aliás, uma honra estar aqui, porque já passou tanta gente boa aqui. Eu que agradeço. E pessoas que a gente gosta tanto, grandes profissionais. Então, obrigado pelo convite também. Que isso, Lucas. Sempre é um prazer lhe receber. Como a gente faz com todos os entrevistados, a gente coloca alguns vídeos, na grande maioria das vezes, não vou negar para você, da família, né? E é a troca que a gente faz pelo entrevistado ter aceitado o nosso convite, é fazer essa homenagem a ele, enquanto ele vai contando a sua experiência, enquanto ele vai nos ensinando. Essa questão da pandemia, Lucas, tem nos ensinado muito, e depois eu gostaria que você falasse sobre isso, sobre os fatores sociais, se nós vamos ficar, o que vai acontecer depois disso, o que vai acontecer com o Bebedouro depois da pandemia, né? A sua visão como sociólogo. Às vezes é um pouquinho diferente da gente, como jornalista, como pessoa comum. Tem um vídeo, André? Podemos assistir, Lucas? Vamos lá. Vamos lá. Lucas, meu filho, primeiro quero dizer que sou seu fã. Tá? Você sempre foi um filho exemplar, carinhoso e amoroso. Tem um coração que não dá para mensurar o tamanho, talvez o tamanho do mundo. Tá? Desde pequeno, você é muito centrado, organizado em teus compromissos, né? Tuas roupas, materiais escolar, brinquedos, é uma coisa nata de você. Tornou-se um jovem com muito foco nos teus objetivos, chegando a concluir o estudo no que mais gosta, tornando-se professor, mestre e doutor. Hoje, um homem íntegro, com muito caráter, do que me orgulho muito de ser seu pai. Tá? Filho, eu te amo muito. Continua seguindo teus objetivos. Você é uma pessoa de luz e do bem. Um beijo no coração. Você viu quem falou, né? Papai. Emocionou. O pai, eu te amo também. E eu sou aquilo que você também é e me ensinou, né? A ter foco, a trabalhar. Meu pai é um grande trabalhador. Eu conheço poucas pessoas que trabalham tanto quanto meu pai. Cuidou da nossa família muito bem e cuida até hoje. Então, pai, eu também te amo muito e obrigado por tudo que você me ensinou. Tem mais um. vamos assistir? Vamos lá. Bom dia, Sander. Bom dia, filho. Bom dia, ouvintes da RB. É uma alegria grande, Sander, participar do seu programa para falar do meu filho. Eu vou ser muito breve, porque eu não quero perder a oportunidade de ouvi-lo. Uma das grandes alegrias que eu tenho é ouvir o Lucas, seja ensinando uma receita nova, seja falando dos filósofos, dos grandes pensadores, ou cantando. Esse é um prazer que eu tenho na vida. O que eu tenho a falar é que nesses quase 38 anos de existência, o Lucas só nos deu alegria e orgulho. Eu me sinto muito privilegiada por ser mãe do Lucas, né? Muito agradecida a Deus pelos filhos que ele me deu. E outra coisa que eu quero falar para o Lucas
é que ele continue usando todos esses talentos que Deus o presenteou, são muitos, que ele continue colocando a serviço do outro. Eu acredito que somos felizes à medida que fazemos os outros felizes. Que São Francisco te inspire e te ilumine sempre. Te amo. Falou bonito, hein, Fátima? Falou bonito, deixa que o Lucas comente. A minha mãe é uma pessoa muito especial na vida de todo mundo. Na minha não ia ser diferente, né? Ainda mais sendo a minha mãe. Eu te amo muito, mãe. E eu sou muito grato a você, também ao papai, por tudo que vocês proporcionaram na minha vida. É um privilégio grande ser filho de vocês. Eu tenho uma irmã maravilhosa também, que é a Maria Emília. Vocês são o meu alicerce e a minha inspiração. Eu tento colocar em prática todos os dias o que eu aprendi e aprendo com eles até hoje. Então, obrigado. E devo muito a vocês, porque meus pais, Sander, foram pessoas, como você disse no começo, que me ensinaram a voar. Com todo o sofrimento que é agora que eu sou pai, eu sei como é difícil às vezes ficar longe do filho. Às vezes a gente, por conta de trabalho, fica 1, 2 dias longe e já é difícil. E naquele período em que eu morei fora, passei tanto tempo longe. E a minha mãe sempre me incentivando a ir cada vez mais longe, sabe? Para que eu pudesse me tornar uma pessoa melhor, crescer. E hoje eu sei quanto isso foi doloroso para ela, ficar longe, porque a gente é muito apegado. Mas o amor fala mais alto. E às vezes um pai e uma mãe se sacrificam, né, para ver o filho feliz. E meus pais sempre foram assim. Então, um beijo enorme para vocês. Fátima, nós que agradecemos muito, viu? Pela sua participação, pela participação do seu esposo, por terem colaborado conosco. Foram nossos cúmplices, né, André? Foram nossos cúmplices em enviar essas mensagens muito bonitas aqui para o Lucas. Temos mais um, André. Lucas, como é que está a pressão arterial? Tá boa? Tá subindo. Muito bem. Então vamos assistir mais um, André, que é bacana, é bem bonito e é uma pessoa linda essa pessoa. Vamos ver. Falar o que de uma pessoa tão especial? Lucas, a avó deseja para você a maior felicidade desse mundo, que teu sonho esteja realizado e que eu te amo muito. Essa avó é um doce, Lucas, mas ela é brava. Ela é brava com todo mundo, menos comigo. Mas ela é muito linda, viu? Parabéns, dela, André. Dela é difícil de falar, viu? A minha avó é tudo na nossa vida, né? Ela é o pilar principal de tudo. É uma mulher que não mede esforços para ver todo mundo feliz, para agradar todo mundo. Faz as comidas que eu gosto até hoje. E me ensinou bastante. Cresceu assim, ela é minha madrinha também. E eu tenho com a minha avó é uma ligação diferente, é até difícil de falar. Avó, eu te amo muito. Que coisa. Dona Iracema. Dona Iracema, que coisa linda. Lucas, nós estamos caminhando, olha como o tempo passa rápido. Estamos caminhando pro intervalo, mas é bem rapidinho. Eu gostaria que no retorno do intervalo, Lucas, você me falasse dessa sua experiência lá fora do país. Você teve que dar os seus pulos, né? Vamos dizer assim, popularmente dizendo, para se virar lá, né? Tá, seu tio te deu apoio e tal, mas você tinha que se virar. Inclusive, você foi tocar na noite, né? E nós investigamos um pouquinho a sua história e soubemos que para você se manter, pagar os seus estudos, você trabalhou lá. Inclusive, você, depois você me confirma se é verdade ou não, até descarregou o caminhão lá nos Estados Unidos para poder bancar os seus estudos, mas... Depois do intervalo, pode ser? Claro. Vamos claro, pro nosso intervalo? Vamos RB, lá. A nossa paixão é você. Nós estamos aqui num bom diálogo com o professor e sociólogo Lucas Serém, conhecendo a vida dele, e vem muita surpresa por aí, tá bom? Até já. Rapidinho, a gente...
Eu só saio de casa pro essencial. Por isso, escolhi o Savegnago. Lá tem tudo o que é necessário para abastecer a minha casa. E a preocupação com as normas de higiene e segurança vem em primeiro lugar. O Savegnago é completo. E isso faz toda a diferença. Óleo de soja Lisa 900ml, R$ 3,89. Pagando com o nosso cartão, R$ 3,78. Alcatra com maminha ou quilo, R$ 26,90. Pagando com o nosso cartão, R$ 25,50. Peito de frango com osso Copacol ou quilo, R$ 5,90. Savegnago, tudo num único lugar. Queremos ser o elo entre a empresa e o cliente. Para isso, oferecemos soluções modernas de comunicação. Somos a MP Mídia. Unimos tecnologia, produções audiovisuais e diversos canais de anúncio para gerar resultados positivos através de uma comunicação eficiente e moderna. MP Mídia. Conheça a MP Mídia e todas as soluções para a sua empresa em mpmedia.com ou pelo WhatsApp 17-3342-9000. NP Mídia, soluções inteligentes em comunicação. As melhores bebidas em um só lugar. Beer House é a casa das bebidas em bebedouro. Variedade das melhores marcas em cervejas, destilados, sucos e energéticos. Beer House tem cerveja geladíssima. Carvão, gelo, sorvetes, uma loja completa para sua festa, com preços incríveis. Acabou a cerveja? Acabou nada, você tem a Beer House para a sua festa não parar. Avenida Donina Valadão Furquim, 805, subindo a Avenida do Lago. Whats 99180-3993, 99180-3993. Ótica Santa Lucia, a ótica da família. Você sabe o que é uma visão sorriso? É o prazer de enxergar bem. Vá à Ótica Santa Lucia e faça um exame de vista com o especialista da visão. Profissional da saúde altamente qualificado para cuidar com respeito da sua visão. Equipamentos computadorizados e digitais de última geração proporcionando o melhor exame de vista da atualidade. Vá à Ótica Santa Lucia e participe você também dessa visão sorriso. Ótica Santa Lucia, cobrindo qualquer orçamento do Brasil e do planeta em óculos e lentes de contato. Ótica Santa Lucia. Essa ótica é amiga da gente. Disque 3343-5668. Funerária Ressurreição, atendendo Bebedouro e região desde 1993. O falecimento muitas vezes é algo inesperado e gera uma despesa imediata, desequilibrando o orçamento financeiro. Faça um plano funerário na Ressurreição, com parcelas trimestrais e garanta tranquilidade para você e sua família. A Ressurreição providencia toda a documentação, faz placa para túmulos, tem urna pet para seu bichinho de estimação também e parcela. Seria com crematório. Funerária Ressurreição. Viver a vida é bom. E com tranquilidade é melhor ainda. Rua Rubião Júnior, 1247, Centro. Fone 17-3342-7203. E WhatsApp 17-99773-3104. O rádio é o meio que melhor se adapta às novas tecnologias e costumes. Ele está na internet, nas redes sociais, em ações de ruas, eventos, lojas, carros e outros locais. E a RB evoluiu com o rádio. E a RB evoluiu com o rádio. Estamos na 88.3 FM, no Facebook, Instagram, YouTube e online, o tempo todo em nosso site. RádioRBFM.com.br. Anuncie na RB. Nossa paixão é você. Estamos de volta em 88.13 através de todas as plataformas digitais da RB. Estamos aqui num bom diálogo comigo e com mais um monte de gente, com o sociólogo e professor Lucas Serem. Lucas, antes do intervalo eu pedi que você contasse a sua experiência lá nos Estados Unidos para poder se manter, pagar os seus estudos, a experiência profissional que você teve que se submeter. Né? Tipo assim, pega o que aparece, tem que viver, é a vida que segue. Sim, Sandro, meu primeiro trabalho lá, logo que eu cheguei, porque quando apareceu a oportunidade de ir para lá, como eu disse, havia
uma dificuldade grande aqui na nossa cidade por conta da crise da laranja e tudo mais. E meus pais falaram: olha, Lucas, a gente não tem como te manter lá para você estudar, mas você tem que ir. E aí acho que é o grande... Você tem que ir tentar se virar. Que desafio. Pelo sim, pelo não, né? E eu fui, sem dinheiro no bolso, como dizia a música. E o primeiro trabalho lá que apareceu foi justamente numa distribuidora em que eu descarregava os caminhões que chegavam, né? E era o que tinha, eu precisava trabalhar. E também não vejo problema nenhum, Sander, né? Todo trabalho ele é digno. Sem dúvida. Né? É lógico que o meu propósito era outro, fui lá para me qualificar e intelectualmente, aprender uma língua, fazer faculdade, mas a gente tinha que se virar. E sou muito grato a todo o trabalho que eu realizei, a tudo que eu fiz. Faria de novo, porque valeu a pena, sempre aprendi muito. E depois desse trabalho foram aparecendo outras oportunidades de trabalhar em restaurante, né? Como muita gente que vai faz, até que eu me tornei músico. Você trabalhou garçom? Cheguei a trabalhar, ajudando a limpar mesa de restaurante, tudo, até que apareceu uma oportunidade de me tornar músico, né? De trabalhar como músico. E aí entram aquelas pessoas maravilhosas na nossa vida, né? Esse meu tio, que estava lá, que está lá até hoje, mora lá. Eu não tinha dinheiro nem para comprar um violão para poder trabalhar. E ele me deu o violão e falou assim: ó, Lucas, vai. Ferramenta de trabalho. Essa é a sua ferramenta de trabalho. Então, Deus vai colocando as pessoas na hora certa da nossa vida. E aí foi uma felicidade, porque como músico, inclusive, eu era mais bem remunerado, pude fazer o meu pé de meia lá, paguei meus estudos e voltei. Lucas, que eles valorizam os brasileiros que são músicos fora do nosso país, valorizam mais. A música brasileira é muito valorizada. É uma música muito boa, tanto, especialmente a bossa nova, que eles chamam de Brazilian Jazz, né? Que é um jazz é muito valorizado. Tom Jobim, esse pessoal todo, o Djavan, são importantes para a música do Brasil e também do mundo, né? Então, eles valorizam bastante, sim. Foi uma surpresa. E eu tocava também muita música do Roberto Carlos, que aprendi com a minha avó Iracema, porque lá nos Estados Unidos tem muito latino, e o Roberto Carlos é muito famoso no México, na América Latina como um todo. Imagine você que ele vendeu o mesmo tanto de disco aqui no Brasil, ele vendeu no México, então ele também é muito, muito famoso lá, e as pessoas pediam muito Roberto Carlos, é engraçado, né? A gente não imagina. Então eu tocava bastante Roberto Carlos também. Enfim, foi uma ótima experiência. Quando eu voltei para o Brasil, eu fiz mestrado, fiz doutorado, me tornei professor. Sou professor das nossas instituições aqui da cidade. E também, no começo, eu continuei tocando mesmo aqui no Brasil, naquela época de mestrado, doutorado, para poder me auxiliar com os estudos, porque a gente gasta muito, né? Viajar, participar de congresso e tudo mais. Então eu complementava a renda de casa, tocando na noite, com muito orgulho. Tenho um orgulho enorme disso e aprendi bastante com isso também. Lucas, agora como sociólogo, vamos entrar um pouquinho aí na questão da pandemia que estamos vivendo. Qual é a sua visão, quais os efeitos que essa pandemia tem causado nas sociedades mundiais? Porque nós estamos vendo o seguinte: os efeitos na área da saúde estão evidentes. Na área da psicologia, temos aí também as evidências. Mas os fatores sociais, que envolvem N assuntos. Como você vê isso? Sander, o que nós estamos passando é um grande desafio. E vou mais longe. Ah. Você acha que a gente passa por essa pandemia logo, rápido? E de tudo a gente tira uma lição. Você acha que ela é mais positiva ou mais negativa? Nossa, te enchi de pergunta, hein? Vamos lá. Bom, primeira coisa que eu quero deixar claro. Primeiro, eu tenho certeza que ela vai passar. Sem dúvida. A pandemia vai passar. O ser humano tem uma capacidade única, que é um dom divino, de se reinventar. E nós vamos nos reinventar. A gente vai passar por isso. Eu tenho certeza absoluta. Então, a gente precisa entender que é um grande desafio para todo mundo. Nós estamos... atravessando um momento difícil que vai transformar a humanidade como um todo. O mundo vai ser o mesmo depois da pandemia? Não. Vão surgir novos hábitos, vão surgir novos costumes em todos os segmentos.
um novo normal, Lucas? É o que a gente vai chamar. Não é norma. É o que a gente vai chamar de normal vai ser diferente. Entendi. É uma ruptura grande. Uhum. A gente está criando novos hábitos. Vou te dar um exemplo simples, para não ir longe. Uhum. O próprio comportamento do consumidor em relação à internet. O crescimento das pessoas, o número de pessoas comprando produtos pela internet hoje aumentou muito. O número de lojas de pequenos empreendedores que estão migrando a sua loja física para a internet é enorme. Então, assim, é um exemplo simples, mas já é um dado importante. Muita gente que não comprava nada pela internet passou a comprar, não tinha esse hábito. Educação vai ser transformada. A educação infantil vai ter que ser repensada. Como é que nós vamos fazer com os novos hábitos dentro de uma escola, por exemplo? Eu, como professor, tenho me perguntado muito isso. Né? Os ambientes, talvez, os ambientes mais arejados, mais espaçados, passarão a ser mais valorizados. Enfim, a pandemia vai nos transformar. Esse momento é de desafio, mas todo desafio nos traz crescimento. Sempre foi assim na humanidade. As guerras, que foram momentos terríveis que a humanidade passou, elas nos ensinaram muita coisa e a humanidade progrediu em muita coisa depois delas. Com a pandemia não vai ser diferente, Sander. E o que eu acho importante tratar, aí como um sociólogo, como um cidadão bebedorense, é que eu vejo que Bebedouro tem grandes oportunidades dentro dessa pandemia, com ela, assim que ela for abrandada, assim que ela começar a passar. Porque imagina você, Sander, a cidade tem conquistas, existem coisas que estão acontecendo. A volta da Cargill para a cidade, a entrega de um novo hospital, que eu não vou nem falar aqui de saúde pública, só pensar nos empregos que vão ser gerados ali. Fora a economia para o município. Sem contar toda a economia em volta. Exatamente. Né? Qualquer estabelecimento que você... Exatamente. A construção, a cidade tem novos loteamentos, edifícios sendo construídos, Cargill chegando, novo hospital, Senac chegando, Fatec Agro com apoio de Credit Citrus e Cooper Citrus. Você imagina passar pela pandemia e não ter tudo isso acontecendo? Como é que nós estaríamos e como é que nós sairíamos dessa pandemia? Então, assim, é um desafio? É. Vai passar? Vai. E nós estamos atravessando ela com grandes oportunidades e conquistas surgindo. O que torna a passagem por ela um pouco mais fácil. Então, a gente tem que ser grato pelo que estamos vivendo em nossa cidade. Fico muito feliz como bebedorense de ver esses avanços, de ver que no meio de uma pandemia tem um hospital sendo entregue, de ver que tem uma Cargill voltando e que não desistiu de investir por conta da pandemia. Eu pensei no começo, quando veio tudo isso, eu falei, meu Deus, né? Imagina se eles postergarem, falar, vamos deixar passar, depois a gente volta. Não, estão aí a todo vapor. Então, graças a Deus, nós temos boas oportunidades que, apesar da pandemia, estão se concretizando. Sem dúvida, Lucas. Você teve uma passagem, Lucas, pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico aqui do município de Bebedouro. E a sua passagem por lá pôde contribuir de forma interessante justamente para a conquista da Cargill, desse hospital estadual que está aí, da FATEC, entre outras conquistas. Como profissional, você pode nos dizer aí com relação a essas conquistas? Porque nós víamos pelas redes sociais, a sua dedicação foi muito grande. Sander, a passagem pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico me ensinou bastante. Foi uma grata oportunidade. Eu, para quem não sabe ou não se lembra, eu fui vereador em 2013, fui eleito em 2012. Primeira vez que eu disputei uma eleição, fui eleito vereador. E depois recebi o convite para assumir a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. E pude trabalhar ao lado do prefeito e da sua equipe, o que me deu muito, muito orgulho, né, de participar dessas conquistas que são importantes, poder colocar Bebedouro no mapa novamente. A gente atravessou uma série de crises, né? Imagina você estar buscando investimentos no momento em que o Brasil passou por um impeachment, né, da Dilma, a economia esfacelada, troca de presidente, depois na sequência uma eleição presidencial. Então foi um momento que para o país foi de desafio e de dificuldade. E a gente não podia sentar e desanimar. Então foi uma grata satisfação
poder ter participado dessa equipe, dessas conquistas, que certamente aí vão transformar Bebedouro a longo prazo, algumas delas já estão se transformando. Você acredita que a Cargill foi das suas das maiores conquistas para o município que você participou, Lucas? Eu tenho certeza, Sander. É engraçado isso, a gente tem que construir um caminho para as coisas, né? Nada cai do céu, tudo é fruto de trabalho. E com a Cargill não foi diferente, e ela é resultado de um processo que começou muito antes. Quando eu tive a oportunidade de assumir a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Sander, eu percebi, e o prefeito sempre me falava, que Bebedouro tinha que ter uma vocação mais clara. Todo mundo falava, Bebedouro pode ser um polo logístico, pode ser um polo da micro-região, mas que era a hora de fazer isso acontecer. E a gente começou a buscar por marcas que fortalecessem a cidade em relação à nossa região. Eu me lembro, se você voltar em 2013, 14, se a gente falasse assim, vai ter um McDonald's em Bebedouro, todo mundo ria na nossa cara. Imagina, McDonald's em Bebedouro, isso é coisa para Ribeirão, para Rio Preto, para cidade grande. E nós fomos uma das primeiras cidades com menos de 100 mil habitantes que conquistou o McDonald's. Isso foi muito importante. Pois, é só uma lanchonete. Não, é uma lanchonete que é uma marca mundialmente famosa, que só vem para cidades em que o comércio é muito bom e muito aquecido, muito forte. Gera, trabalha muito com o primeiro emprego, então dá oportunidade para vários jovens trabalharem, o que é importante. Também um jovem ter seu primeiro emprego dentro de uma empresa multinacional, mesmo que seja uma lanchonete, é um grande aprendizado, né? É uma grande oportunidade. E ajudou a trazer outras marcas. Então a gente foi construindo uma cidade mais que tinha uma cara mais dinâmica e que atraía a região. E quando apareceu a oportunidade da Cargill voltar, e o prefeito me deu essa missão de ir, fiz várias reuniões, inclusive fora do país, a gente percebeu que tudo aquilo estava acontecendo por conta desse caminho que já estava sendo trilhado, de credibilidade, transparência. Então, eu acho que é uma conquista importante para a Bebedouro, eu tenho certeza, aliás, a volta de uma empresa desse porte para a nossa cidade. Inclusive, a gente passando na rodovia, observando as construções, as instalações da Cargill, você vê que a geração de emprego já é grande pela quantidade de ônibus que tem estacionado. Sim, já são, ali. Sander, na obra, já existem mais de 400 pessoas trabalhando e a maioria esmagadora de Bebedouro. Então, assim, é muita gente. A obra não chegou no pico ainda, vai chegar, vai contratar ainda mais pessoas. No futuro próximo, eu tenho certeza, eu me lembro disso aí, de discutir com eles os cronogramas. Então tem muita coisa boa por vir ainda. Lucas, e a FATEC? FATEC. FATEC foi uma conquista importantíssima. FATEC traz conhecimento à nossa população. Sim, FATEC, Sander, é uma dessas conquistas que eu digo que vieram antes e vão preparando o terreno para coisas maiores. FATEC é uma faculdade pública de qualidade 100% gratuita. 100% gratuito. Tá? E que tem uma qualidade enorme. Aqui em Bebedouro nós temos o curso de logística, que foi uma conquista, conseguimos mostrar para o Estado que a cidade tem um potencial logístico. Então você imagina, para uma transportadora que está na cidade, ou alguém que pensa em vir para a cidade desse segmento, fala, poxa, eu vou para uma cidade que tem a única faculdade, o único curso superior de logística do interior de São Paulo. Vou encontrar pessoas bem qualificadas. Isso dá uma segurança para o empresário, sabendo que vai encontrar aqui pessoas capacitadas para o seu negócio. Então a qualificação profissional ela é fundamental. Assim como o IMESB é importante, a Unifafib faz um trabalho maravilhoso e o crescimento dela é importante para a cidade também. O SENAC, que está numa expansão, que vai dobrar, triplicar de tamanho em Bebedouro. Pessoas qualificadas atraem novos negócios. Novos negócios geram emprego. Então é um círculo virtuoso que tem que ser estimulado. E agora, a grata surpresa dessa parceria, olha como é importante a credibilidade, a transparência nas ações,
da Prefeitura em relação a Copercitos e Credicitos, essa parceria com o Estado, Centro Paula Souza, o investimento de quase 20 milhões na FATEC Agro. Um novo curso na FATEC, 100% gratuito também, voltado para a tecnologia do agronegócio. Imagina o impacto disso a médio prazo para esses jovens da cidade que terão a oportunidade de estudar e sair muito bem empregados, né? Então, isso é desenvolvimento. E isso é resultado de trabalho com credibilidade, Lucas. É assim que você vê. Sim, é tudo que a gente faz na vida, né, Sander? Resultado. Sim, o resultado tem que aparecer. Tem que aparecer, né? E assim, e eu fico feliz de ter tido essa passagem pela secretaria e ter contribuído com essas conquistas de alguma maneira. Muito bem. Quanto tempo nós temos aí, seu André? Temos um vídeo? Dá tempo da gente colocar? Né? Vamos assistir? Podemos, Lucas? Claro, esse vamos lá. Bem bacana. Eu passaria um dia inteiro aqui falando de você, do tanto que você é especial, maravilhoso, um ser humano incrível, com infinitas qualidades, e eu tenho admiração por cada uma delas. Eu te conheci ainda menino, na época do colegial, a gente tinha 15 anos, e vendo toda a sua trajetória, chegar aqui e olhar para você, no homem que você se transformou, é extremamente admirável, porque você é um homem forte, íntegro, trabalhador, é um excelente profissional, dedicado, comprometido. E eu tenho muita sorte, porque eu divido a minha vida com você, eu divido os meus dias e eu aprendo muito todo dia. E eu sou extremamente grata a Deus pela família que nós construímos juntos, pelos nossos filhos e por vocês, além de tudo, ser um super pai, um pai que faz questão de participar da vida dos filhos, você tá sempre presente, cuidando de tudo, atento a tudo. E quando eu penso nisso, assim, o meu coração fica até tranquilo, sabe? Porque meus filhos, nossos filhos, eles estão muito bem servidos, assim, com um exemplo de pai, porque você é sensacional. Obrigada por tudo que você faz pela nossa família. Obrigada por toda a paciência, inclusive comigo, porque eu sei que eu dou um pouco de trabalho, mas eu te amo muito. E eu quero que você saiba que eu sempre estarei ao seu lado, para o que der e vier, porque, assim, no que você precisar. E você é o nosso orgulho. Eu sempre falo isso e eu repito. Você é o nosso orgulho, é o meu orgulho. E eu te amo muito. Nós te amamos muito. Obrigada por tudo. Lucas, essa, quem falou foi a Cristiane. É a esposa do Lucas, a mamãe do João Lucas e da Martina. Emociona, né, Lucas? É alguém que te conhece muito bem, né? Que está aí convivendo com você há alguns anos. Aliás, investigando a sua história, descobri que vocês se conhecem desde a adolescência. A Cris, é difícil falar. É coisa de Deus, né, Lucas, esse amor, né? A Cris é um presente na minha vida, uma mulher maravilhosa, uma companheira incrível, parceira mesmo, sabe? Que está comigo em tudo. São as coisas que Deus reserva pra gente, né? Cris, eu amo muito você, eu tenho orgulho da nossa família, você é uma mãe incrível e uma grande parceira e companheira. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade de dividir todos os dias da minha vida com você e agradecer os filhos lindos que você me deu. Obrigado, você é fenomenal, fantástica, te amo. Você lembra que eu falei que a gente vai batendo um papo, de vez em quando a gente tem algumas interrupções para que esses vídeos venham à tona. Sim. Né?
André, precisamos, sabe o que a gente tem que conseguir, André? Uma máquina daquela de medir a pulsação do coração do entrevistado. Agora, só de curiosidade. Agora, se fosse medir, meu Deus. Falando em vídeo, temos mais um vídeo. Segura o coração aí. Vamos assistir, André. Papai, te amo muito. Eu adoro brincar com você. Te amo. Amo. Um beijo. Papai. Um beijo, papai. Beijo, papai. Agora é a sua vez. Ah, que legal, né, Lucas? Que coisa linda. Quem falou foi o João Lucas e a Martina, os filhinhos do Lucas João, Seren. João Lucas e Martina, meus tesouros. São filhos maravilhosos, são presentes de Deus, presentes que eu e a Cris ganhamos para cuidar e, na verdade, acho que são eles que cuidam da gente. Sabe? É, né, Lucas? É, são a nossa força, né, onde a gente se revigora, se revitaliza. Então, eu sou muito grato, tenho muita sorte de ter essas crianças aí. Falando de filhos, Lucas, nós falamos um pouquinho atrás sobre toda essa reinvenção que nós estamos tendo que fazer. E para mandar essas crianças para a escola, Lucas, quando chegar o momento, e aí, a gente como pais, vamos mandar, não vamos? Teremos essa coragem? Olha, como será essa, na sua ótica, como será essa prática? Sander, muita gente tem me perguntado isso. Professor, se voltarem às aulas, eu mando meu filho, não mando? Eu acho que a gente precisa primeiro ter o pé no chão e ter a tranquilidade de entender que todas as decisões que serão tomadas pelo Estado, pelo governo federal, pelo município, a gente entende que são decisões responsáveis. Está todo mundo procurando fazer o melhor. Se os profissionais de saúde, se os técnicos entenderem que é possível voltar às aulas, acho que esse passo tem que ser dado, Sander. Porque essa pandemia ela vai passar e enquanto ela não passa, nós temos que aprender a conviver com ela. Então a gente está vivendo um momento aí de algumas restrições. Essas restrições têm sido importantes para que a doença e a contaminação não exploda, porque o sistema de saúde brasileiro não tem condições de absorver tudo isso. E quando chegar o momento de voltar para a sala de aula, eu tenho certeza que esse momento vai ser repensado e, como eu disse agora há pouco, a gente vai ter que aprender a conviver com novos costumes, hábitos, também dentro das escolas, tanto professores quanto alunos. E quando chegar esse momento, acho que ele tem sim que acontecer. Talvez possam existir casos isolados, algumas questões pontuais de alguma criança que está dentro do grupo de risco, alguma coisa dessa maneira. Aí tem que ser repensado, lógico, cada caso. Mas de maneira geral, uma criança que tenha em casa familiares com quem ela convive fora do grupo de risco, eu acho que quando chegar o momento, é bom que ela vá, que ela aprenda a conviver com esse novo momento. Mas eu tenho certeza, Sandro, que isso vai passar, até porque eu tenho visto as notícias e vi que o nosso governador e vice-governador, o Rodrigo Garcia, publicaram que em novembro uma vacina já vai começar a ser produzida em São Paulo, no Instituto Butantan. Então, isso são avanços importantes e logo a gente passa por essa. Se Deus quiser. Vamos para um breve intervalo, André? Tá bom? Pessoal, Lucas, é rapidinho. É coisa assim de uns 5 minutos, nem isso. É bem rapidinho. RB, a nossa paixão é você. A gente volta rápido. Nós estamos aqui num bom diálogo com o professor sociólogo Lucas Seren, aprendendo bastante. E agora, nesse próximo bloco, nós vamos ter aí o depoimento rápido, André, breve, da Ruth, de Ribeirão Preto, que ela fala como tem sido, Lucas, a sua rotina, né? O seu método. É bem objetivo a fala dela, a reinvenção, e eu gostaria que você comentasse sobre isso, claro. Tá bom? Pessoal, RB, a nossa paixão é você. A gente volta bem rapidinho. Até já! Música.
Eu só saio de casa pro essencial. Por isso, escolhi o Savegnago. Lá tem tudo o que é necessário para abastecer a minha casa. E a preocupação com as normas de higiene e segurança vem em primeiro lugar. O Savegnago é completo. E isso faz toda a diferença. Linguiça toscana frinesa ao quilo, R$13,50. Arroz pop, 5 quilos, R$14,49. Pagando com nosso cartão, R$13,49. Antártica Sub-Zero Pack com 18 latas, R$34,02. Nesta embalagem, a unidade sai por R$1,89. Beba com moderação. Savegnago, tudo num único lugar. A Casa do Pintor tem tintas automotivas, imobiliárias e industriais. Na Casa do Pintor, você encontra as tintas Futura e Nova Cor. Casa do Pintor, Rua Brandão Vera, 786. Telefone 3344-0030. Nesse momento em que o distanciamento social é a principal forma de combate à Covid-19 e que os postos poupa-tempos estão com os trabalhos suspensos, a Prodesp desenvolveu o aplicativo Poupa-Tempo Digital. O app oferece a possibilidade de fazer consultas e serviços online pelo celular. São mais de 60 serviços públicos, como a solicitação da segunda via e também renovação da CNH, acesso ao seguro-desemprego, carteira de trabalho e situação das linhas do metrô e também da CPTM. O uso é bastante fácil e intuitivo. É possível, inclusive, editar a tela inicial com os serviços que você mais utiliza. Queremos que o Poupa Tempo esteja cada vez mais próximo do cidadão. 24 horas por dia, 7 dias na semana. Espaço Fina Forma, centro estético voltado para a saúde e bem-estar. Um espaço novo, acolhedor, climatizado, aconchegante e cheio de pacotes e promoções que cabem no seu bolso. Espaço Fina Forma conta com duas esteticistas, cosmetóloga, uma depiladora e uma manicure e pedicure. Cuide do seu rosto, do seu corpo, da sua pele no Espaço Fina Forma. Alameda Osvaldo Sás, 305, Paraty 2, esquina com a Avenida Vicente Seriana César. Agende seu horário pelo WhatsApp 99203-3237. Suco de laranja 100% natural é Natura Citrus. Saudável, saboroso, natural, com muita qualidade para você e sua família. Além do suco integral 100% natural de laranja, a Natura Citrus oferece também a linha Ápice, o delicioso néctar de uva, goiaba e caju. Que delícia! Natura Citrus, 45 anos, levando o melhor da fruta para você. Seja um revendedor dos nossos produtos. 17-3345-1535. 17-3345-1535 ou acesse naturacitrus.com.br. Natura Citrus, nós esprememos a fruta para você. No Centro de Saúde Doutor Pra Hoje, você agenda sua consulta e garante atendimento médico de qualidade, com respeito e hora marcada. Agora, com uma nova unidade ampla e moderna em frente ao Hospital Júlia, diversas especialidades, saúde ocupacional com todos os exames, raio-x, ultrassom, exames laboratoriais, equipamentos de última geração, ambulância própria. Doutor Pra Hoje, WhatsApp 99194-5301, Unidade 1, Rua Presidente Kennedy 10, Centro, e Unidade 2, Avenida Raul Forquim, 1905, em frente ao Hospital Júlia. Centro de Saúde, Doutor Pra Hoje. O rádio é o meio que melhor se adapta às novas tecnologias e costumes. Ele está na internet, nas redes sociais, em ações de ruas, eventos, lojas, carros e outros locais. E a RB evoluiu com o rádio. E a RB evoluiu com o rádio. Estamos na 88.3 FM, no Facebook, Instagram, YouTube e online, o tempo todo em nosso site. RadioRBFM.com.br. Anuncie na RB. Nossa paixão é você. Estamos de volta em 88.13 através de todas as plataformas digitais da RB. Esse aqui é um diálogo, um bom diálogo comigo e com o Brasil inteiro. Porque com o advento da internet, das mídias sociais, Lucas, a gente não fala só com o Bebedouro. A gente fala com o país inteiro. Tem gente fora do país nos acompanhando. São Paulo, Ribeirão Preto. Olha que bacana, né, Lucas? Nós temos aqui na RB
um programa de TV que o som sai pelo rádio e o som e a imagem sai pelas mídias sociais, YouTube. Olha que reinvenção. Essa é uma forma de reinvenção. Eu me sinto feliz, Lucas. Sabe por quê? Eu me sinto bem feliz. Porque é um programa pioneiro na RB e isso aconteceu com o diálogo. Muito legal. É verdade, Sander. A gente tem, como um todo no mundo, se reinventado, né? As novas tecnologias estão ajudando bastante nisso, a superar algumas barreiras, a ir cada vez mais longe. Isso serve para a gente se comunicar, isso serve para a gente buscar conhecimento, estudar, não é? Se aproximar de quem a gente gosta, fazer negócios. Então a internet tem contribuído bastante e a RB está de parabéns pelo trabalho que vem fazendo, você inovando, né? Isso é importante. Sem dúvida, muito bom, RB excelente. André, sabe aquele vídeo da Ruth de Ribeirão Preto? Tem jeito da gente colocar? Ela fala sobre a sua reinvenção de vida nesse momento de pandemia. Consegue colocar, Ismael? É? Um minutinho? Tá bom, beleza, a gente coloca. Quanto tempo levamos aí? Uns 10 segundinhos? Tá bom. Eu achei importante, André, a fala dela, porque ela foi bastante pontual, Lucas, sabe? Bastante pontual, tomando bastante cuidado, porque ela é mãe, ela é avó, né? Tem um bebê recém-nascido na família, né? Que é o netinho, então tem que tomar todos os cuidados. E ela é profissional da área da educação, trabalha na escola, né? E é de Ribeirão Preto. Vamos assistir? Nossa. Bom dia, André. Bom dia, Sander. Olha eu aqui de novo. Hoje é para falar como eu estou me comportando nessa quarentena. Então, estou o tempo todo em casa, saindo estritamente necessário. Compras por delivery, internet. E quando as compras chegam, aquele procedimento que todos estão fazendo. Lavo com detergente, águas sanitárias, embalagens que podem ser molhadas. Tipo as embalagens de arroz, feijão, açúcar. Aquelas que não tem como molhar, aí eu passo um pano com álcool. As frutas, legumes e verduras, todas sanitizadas na água sanitária. E para relaxar, claro, né? Que ninguém é de ferro, nós temos que relaxar. Netflix. Amo as séries da Netflix. Então é isso. Orando e torcendo para que essa pandemia seja logo controlada. Beijos a todos e fiquem em casa. Muito bem, essa foi a Ruth Faria Ribeirão Preto, que deu aí a sua contribuição. E vem pedindo, Lucas, desde o programa passado a gente vem pedindo que as pessoas mandem, né, a sua experiência. Você viu que bacana? Foi tudo que você falou, né? As compras pela internet e assistir Netflix. Sim, a vida tem mudado, a gente fica feliz de escutar pessoas como ela que têm procurado se adaptar e enfrentar esses desafios da melhor maneira possível. É muito ruim a gente sentar e ficar lamentando, né? Ah, isso e aquilo. Não, a gente tem que procurar alternativas. Acho que é importante a gente se cuidar, é importante usar o que tem ao nosso redor e fazer daquilo algo novo, reinventar, dar um novo significado para algumas coisas, vai facilitar bastante a nossa vida, tomando todos os cuidados, é claro. Lucas, chegou uma pergunta aqui pelo WhatsApp, não, pelo Facebook, da Jaqueline Bismarck. Eu vou fazer a pergunta exatamente como ela fez, tá? Tá lá nas mídias sociais, tá lá. Lucas, uma pergunta. Por que você decidiu colocar o seu nome como pré-candidato a prefeito de Bebedouro? Admiro muito você, Deus te proteja, obrigado. É a pergunta da Jaqueline Bismarck. Bom, Jaqueline, obrigado pela pergunta, obrigado a todo mundo que está acompanhando aí pelas redes sociais, pelas ondas do rádio. É, como você bem disse, né, eu estou aí hoje como pré-candidato. Estamos num momento que tem gente que acha que já está eleito, dizendo por aí que já foi eleito, mas na verdade nós estamos num momento de pré-candidaturas. A gente vai definir, ainda os partidos vão definir quem será candidato e tudo mais. Eu fiz essa escolha, Sander, porque ao longo dos últimos anos eu tenho percebido que
a política, ela precisa ser renovada, e que a política é capaz de destruir ou construir uma sociedade melhor ou acabar com ela, né? Aqui em Bebedouro, acho que a gente já pôde experimentar isso, esses dois lados. E eu me sinto hoje preparado para pleitear, quem sabe no futuro, uma vaga como essa. Eu estudei, eu trabalho, eu conheço Bebedouro, e se Deus quiser, se o partido lá na frente entender que o meu nome é um bom nome, a gente vai seguir neste sentido. Então, eu fico feliz hoje de ser um pré-candidato e tentar, de alguma maneira, no futuro próximo, contribuir com a nossa cidade. Beleza, Juliana, respondida a sua pergunta, eu acho que você respondeu a pergunta dela e de um monte de gente. Sim. Ao mesmo tempo, né? Sim. André, temos novos vídeos? Hã? De quem? Não fala. Tá na pauta? Tá na agulha aí? Hã? Tá na agulha? Podemos colocar? Porque aí depois eu vou entrar num outro assunto bem interessante com o Lucas aqui. Dá para colocar? Vamos lá? Vamos ver, Lucas. Bom, que eu poderia falar sobre o Lucas, né? Eu conheço ele há cerca de 25 anos, né? Nós temos uma amizade, assim, muito próxima. Conhecemos ainda em nossa pré-adolescência por afinidades de gosto musical nos bancos do Colégio Anjo da Guarda. E de lá para cá, eu acho que, assim, tanto eu quanto ele, né? Um acompanhou a vida do outro, apesar da distância física, sempre de maneira muito próxima, né? Nossa amizade é uma forma de irmandade mesmo. Eu costumo dizer que o Lucas é o irmão que eu escolhi, tanto que os pais dele, a família dele, né, eu considero como uma extensão da minha e acredito que a recíproca seja verdadeira, né? E que, assim, o que eu pensei em falar de forma sobre a capacidade do Lucas, né, principalmente profissional, a gente, por ser muito próximo, eu noto algumas semelhanças, assim como algumas diferenças. E uma diferença grande entre a gente é que o Lucas, eu sou uma pessoa assim, muito mais idealizadora, mais sonhadora de fazer grandes projetos, enquanto o Lucas é um cara muito mais pé no chão, muito mais batalhador, muito mais executor e depois, assim, fazer a execução antes de pensar num grandioso projeto, né? O Lucas sempre foi, desde o princípio, assim, desde a adolescência, ele sempre foi o cara que batalhou, que ralou, que foi atrás, trabalhou em banco, trabalhou dando aula em projeto social, sempre foi um cara, assim, num termo mais popular, um cara fuçado, né? Um cara que vai atrás, que faz acontecer. E eu admiro muito isso, até invejo muito isso dele. Ele é um cara que vê as oportunidades e corre atrás delas sem ficar teorizando muito como eu faço, né? Então, isso eu admiro muito nele. Aí, quem falou vocês foi o Dante. Fogo, hein? Vocês são fogo. Vocês Nós foram arrumamos longe. Um monte de cúmplice, Lucas. Meu Deus. O Dante é um amigo de infância. E é um irmão, como ele disse. Dante é meu irmão. E eu brinco com ele que a gente já era amigo no céu. Porque eu nasci dia 27 de dezembro. E no mesmo ano, no dia 28 de dezembro, eu nasci 10 da noite. Na madrugada, que já era dia 28, ele nasceu. Eu falei assim, a gente devia estar batendo papo lá em cima, eu vim pra cá e você quis vir atrás, né? E a gente, nossa, nós somos grandes amigos, o Dante é um cara muito especial. Aprendi muito com ele sobre música, sobre cultura, os pais dele, que eu chamo de tios, né? Mas a Nilce e o Dola, eles são de Terra Roxa e ele estudava aqui em Bebedouro. Sempre me ensinaram muito também, são pessoas extremamente cultas. E uma alegria poder dividir a vida com ele também, um grande amigo. Um abração, Dante. Obrigado, Dante, pela sua participação, viu? Muito obrigado. Lucas, queria falar com você agora
que eu tenho muito prazer de falar sobre esse assunto, porque é a nossa cidade, Hospital Estadual. Eu chamo esse hospital como ser humano, não como jornalista, eu chamo ele de bênção. É uma bênção para a nossa cidade, esse hospital, por todos os benefícios que todos nós sabemos que ele já está proporcionando. E nós sabemos que você participou de forma muito efetiva para a conquista desse hospital para a nossa cidade. É um hospital estadual de grande porte. E agora também com a administração do Henrique Prata, que não se discute aí a qualidade, idoneidade e pontualidade. Eu gostaria que você contasse essa experiência, Lucas. Sander, o novo hospital, ele é uma grande conquista de Bebedouro. Nós temos, assim, que entender o quanto esse hospital vem em boa hora. Primeiro pela pandemia, que não poderia ter vindo em melhor hora. Melhor momento. Primeiro pelas vidas que certamente serão salvas lá. Segundo pela injeção de vagas no mercado de trabalho. Tá? Esse hospital vai gerar muitos empregos. São mais de 700 empregos quando ele estiver funcionando de maneira completa, plena, né? De maneira plena. E também a economia de recursos públicos. A cidade tem o Júlia Pinto, que é um hospital municipal, que apesar de todas as dificuldades, nós temos profissionais maravilhosos da saúde. Bebedouro é uma cidade privilegiada. Seja na Unimed, seja no Júlia, nós temos grandes profissionais de saúde que nessa pandemia estão dando um show. Mas o cofre da prefeitura não aguenta uma despesa de um hospital municipal. Ainda mais arcando com 8 cidades vizinhas que são atendidas em Bebedouro. Então, na verdade, Bebedouro tem a obrigação, Lucas, aqui no Júlia, no Hospital Júlia, de atender mais 8 cidades. Atender isso. A população local e mais 8 cidades. Exatamente. O Júlia Pinto atende Bebedouro e atende mais 8 cidades vizinhas. E com toda dificuldade, faz um bom trabalho e salva muitas vidas. Quem é usuário do sistema público, quem vai ao Júlia por algum motivo ou já precisou, sabe do que eu estou falando. Sabe que o Júlia, com todas as dificuldades, salva muita vida e faz um bom trabalho. Então, Sander, nós temos aí que reconhecer esse trabalho e entender a importância desse novo hospital, porque ele é estadual. Então, vai também gerar uma economia. E eu estava na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, quando fui secretário, e é natural que a gente participe de todos esses diálogos e acontecimentos, porque envolvem vários setores. Eu fico muito feliz de ter contribuído lá com o meu trabalho, junto com essa equipe toda, nessa conquista, que é um grande desenvolvimento econômico para a cidade também. Não é só na área da saúde, que acho que não precisa nem falar o quanto isso é importante para a saúde. Esse é um benefício direto, né, Lu? É um benefício direto, mas existem os efeitos colaterais, né, que são positivos nesse caso, que além da saúde pública melhorar muito o seu atendimento na cidade, sobretudo com uma gestão de qualidade. E eu soube, Sander, tive a informação de que agora no começo de agosto, na primeira semana de agosto, já será assinado o contrato com a Fundação Pio XII, com o Henrique Prata. Já tem até dia marcado para que ele assuma oficialmente esse hospital. Então a gente fica feliz de saber que é uma estrutura enorme na cidade e que vai ter uma boa gestão. Então a gente fica feliz de ter participado aí um pouquinho com esse trabalho, né? Aliás, Bebedouro foi ganhando muito de uns tempos para cá, como, por exemplo, as novas instalações do bombeiro, aqui na Avenida Ralph Urquim. Para quem passa ali, é claro, é público, ficaram muito boas as instalações. Sim, é mais o Corpo de Bombeiros ali, esse novo prédio, era um sonho antigo da corporação.
A localização ficou mais estratégica também, muito importante. Porque hoje o centro da cidade, se você for olhar em dimensão geográfica... Ele se deslocou. Deslocou, ele já não é mais, por exemplo, a Igreja Matriz de São João Batista. Exatamente. O centro geográfico da cidade já é um pouco mais aqui para cima. Exatamente, né? Natural, como acontece em muitas cidades que vão crescendo. Uhum. E Bebedouro ganhou também novos loteamentos nos últimos anos. Uhum. Olha o quanto, quantos empreendimentos imobiliários saíram nos últimos anos, que fez com que a cidade crescesse ainda mais e esse centro fosse sendo deslocado. Centro então geográfico. Ali ficou um ponto importante também, uma bela conquista, uma bela obra, vai atender muito bem a corporação e a cidade. Sem dúvida. É, dentro desses acontecimentos, Lucas, nós temos a entrega das casas, Jardim São Carlos. Sim. Porque veio num momento também muito oportuno para essas pessoas que precisavam de ter a sua moradia mais digna, mais de um melhor conforto. Sim. E qual foi a sua participação nesse projeto, Lucas? Sander, como eu disse para você, a gente, quando fui secretário de Desenvolvimento Econômico, a gente tem que fazer um pouco de tudo, contribuir, às vezes com as questões burocráticas, para ajudar na parte de ofícios, de documento que vai, que vem. A gente de alguma maneira, está ali dentro, fazendo o que tem que ser feito, o que precisa, o que chega, as demandas que chegam, né? É uma conquista importante. Imagina quantos empregos não foram gerados nessa obra da CDHU, ao longo desses anos de construção, quantas famílias puderam viver dali, né, tiraram seu sustento dessa obra. E eu soube aí que a prefeitura já tem data marcada também para entregar essas casas, também agora em agosto. É gratificante saber que tantas famílias vão ter agora o seu espaço, morar de maneira mais adequada, na casa própria. É muito bacana, são as coisas que eu pude viver na política e que valem a pena. A sua experiência, Lucas, no convívio humano, no cotidiano das pessoas, como sociólogo, você acha que isso te trouxe bastante base para tomar as decisões que você tomou, a sua passagem pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Bebedouro? Como você disse, lá no passado você teve uma experiência como vereador. Você acha que tudo isso foi ampliando a sua visão para um mundo melhor? Porque você, assim, estudando o seu perfil, né, pessoal e profissional, nós vemos que você é uma pessoa que anda com os pés no chão, mas bastante otimista. Você acha que toda essa base familiar, toda essa experiência que você teve, projeta, Lucas, é isso que projeta essa sua visão pé no chão e otimista? Para com tudo. Sander, eu, como sociólogo, eu aprendi a ter um olhar mais apurado sobre a sociedade, sobre os fatos como um todo, né? E a gente vai no dia a dia conhecendo a prática. Eu sou mesmo um otimista e eu procuro ser um otimista realista. O que, que é isso? É olhar para aquela situação que está na sua frente, independente se é boa ou ruim, e tentar tirar o melhor dela. E se é um problema, o que, que eu posso fazer para resolver? Porque afinal de contas, quando chega um problema... Quando a gente se depara com um problema, a gente tem duas saídas. Ou a gente fica reclamando dele ou nós buscamos solução. Eu busco solução. E acho que é o que todo ser humano devia fazer diante de qualquer problema, seja pessoal, seja profissional. Tem que ir para frente, tem que avançar. Então, eu entendo que a sociologia me deu essa bagagem teórica para entender os fatos sociais, para entender um pouco mais os problemas e as suas origens. Mas, principalmente, a sociologia me ensinou a buscar a solução. Afinal de contas, o que é a sociologia? É a ciência do estudo da sociedade buscando saídas e soluções para melhorar a vida das pessoas. É isso que um sociólogo deve fazer, pensar e se debruçar. Entender o que está acontecendo e propor solução. E eu sempre busquei fazer isso com tudo. Eu acabei trabalhando boa parte da minha vida com gestão. Né? Aliás, meu primeiro emprego, eu já fazia sociologia, estudava ciências sociais, e antes de ir embora do país para estudar e tudo mais, eu já estudava ciências sociais, comecei minha vida profissional na Copercitrus. Eu sempre digo isso com muita felicidade, porque a Copercitrus é uma cooperativa e uma referência da nossa cidade. Tive o primeiro chefe lá, o seu Oscar, e a sua irmã, a Solange, duas pessoas que eu tenho um carinho enorme. E aprendi tanto, cheguei lá tão menino,
cru e caí na mão daquelas pessoas que começaram a me lapidar, e hoje eu sou muito grato. E naturalmente aquilo acabou me despertando um olhar para a gestão, para estar dentro das empresas, resolvendo problemas corporativos, problemas de pessoas dentro das empresas. E depois tive a oportunidade de fazer isso também dentro do setor público, que é mais difícil, lógico. A gestão pública, ela é muito mais complexa do que a privada. Porque a gestão privada, ela tem desafios, mas o gestor, o empreendedor, o empresário, o dono da empresa, ele tem a liberdade de fazer o que ele bem entende, lógico, sempre dentro da regra e da ética, como deveria ser, mas ele tem a liberdade de tomar decisões, muitas vezes, da sua cabeça. Enquanto na administração pública, existem regras, leis e burocracias que te impedem, às vezes, de tomar decisões que estão muito claras. Você fala, eu deveria fazer isso, mas às vezes existe uma regra que te proíbe. Então a gestão pública é mais complicada, mas também ensina bastante e é um grande desafio. Lucas, olha, são tantos os comentários aqui na nossa live. Por exemplo, o da Márcia Arruda Rodrigues. Ela disse aqui, Lucas, você conseguiu ser um acumulador de experiências de muito valor. Vivência é tudo. Olha que bacana. Márcia, obrigado pela mensagem. E é verdade, eu acredito muito nisso. Eu tive a oportunidade que a vida me deu de sair do país, viajar, estudar, conhecer pessoas. E acho que até soube aproveitar essas oportunidades, né? Graças a Deus, com a base familiar que eu tive, para não desvirtuar, para não se perder. Enfim, e a gente vai realmente vivenciando tudo isso, isso nos torna melhor e mais preparado também, com certeza. Tudo isso, né, Lucas, dá um desprendimento de energia muito grande, né? Para a gente ficar atento a tudo que está acontecendo ao nosso redor e no mundo, é algo que desprende muita energia. Sim, com certeza. Você busca essa energia onde, Lucas? Em Deus e na minha família, né, Sander? E na inspiração de querer ver coisas melhores acontecendo. Então, é assim, a gente tem que ter Deus do nosso lado. Quem tem Deus tem tudo. E eu até como sociólogo, Sander, eu tive um processo de fé muito, muito difícil, confesso para você. Eu sempre frequentei a igreja, fiz catequese, fui crismado. Minha mãe, uma pessoa muito espiritualizada, fervorosa. Tive a oportunidade de estudar vários anos no Colégio Anjo da Guarda. E lógico, a sociologia, ela nos põe muitas interrogações. E a gente, quando jovem, acaba, às vezes, até, né? Pô, qual que é o caminho certo? Natural, né? A nossa vida é assim, de aprendizado, de indas e vindas. E quanto mais o tempo passa, mais eu percebo a importância da fé, a importância de ter Deus do nosso lado e de estar com Deus e da família, né? Então, é aí que a gente busca energia para poder acordar todos os dias e fazer o melhor possível, seja lá o que for. Você acredita, Lucas, que a sociologia trouxe a você uma visão mais concreta de fé e de Deus? É porque foi um processo... A sociologia nos questiona muito, né? Assim como a filosofia. Então, isso vai fazendo... Traz muito para o racional, né, Lucas? Traz muito para o racional. Mas a vida vai ensinando que esses questionamentos são fundamentais e importantes, mas que também acabam lá na frente nos fortalecendo. Como é bom bater um papo com o professor, né, André? A gente só aprende. Temos algum vídeo aí, André? Não? É um comercial agora? Nossa, o tempo passa muito rápido, Lucas. Tá voando, né? Tá voando, né? Temos mais algum tempo? Comercial mesmo? Ah, que pena. Pessoal, RB, a nossa paixão é você, Lucas. A gente já volta rapidinho, tá? Vamos lá. Para esse nosso bom papo. Tem um monte de gente elogiando aqui, meu Deus. Se eu pudesse, eu ia ler todos. Obrigado. São muitos depois comentários. Depois eu vou acompanhar depois, Lucas, um pouco. Lucas, olha, vale obrigado. A pena você entrar na live depois lá e ler todos eles. Pessoal, muito obrigado, pessoal. Eu agradeço você que está comentando, você que está participando, você que está assistindo. Muito obrigado. De coração. Aliás, obrigado, né, por nos permitir com que a gente entre no ambiente da sua casa, do seu lar, do seu trabalho, do seu automóvel. Obrigado mesmo, tá bom? Vamos para o nosso intervalo? RB, a nossa paixão é você. Rapidinho a gente está de volta. Até já!
queremos ser o elo entre a empresa e o cliente. Para isso, oferecemos soluções modernas de comunicação. Somos a NP Mídia. Unimos tecnologia, produções audiovisuais e diversos canais de anúncio para gerar resultados positivos através de uma comunicação eficiente e moderna. NP Mídia. Conheça a NP Mídia e todas as soluções para a sua empresa em npmedia.com ou pelo WhatsApp 17-3342-9000. NP Mídia, soluções inteligentes em comunicação. Eu só saio de casa pro essencial, por isso escolhi o Savegnago. Lá tem tudo o que é necessário para abastecer a minha casa. E a preocupação com as normas de higiene e segurança vem em primeiro lugar. O Savegnago é completo e isso faz toda a diferença. Óleo de soja Lisa 900ml, R$ 3,89. Pagando com o nosso cartão, R$ 3,78. Alcatra com maminha ou quilo, R$ 26,90. Pagando com o nosso cartão, R$ 25,50. Peito de frango com osso cabacó ou quilo, R$ 5,90. Savegnago, tudo num único lugar. A TEB está presente em seu caminho rumo ao progresso e desenvolvimento. Rodovias entre as melhores do país, atendimento e monitoramento 24 horas, obras e melhorias constantes, respeito ao meio ambiente. TEB, a sua melhor companheira de viagem. Que cheirinho bom! Seu café da manhã, da tarde ou lanchinho da noite com a Padaria Recreio é muito mais gostoso. A Padaria Recreio oferece variedade em pães deliciosos, inclusive artesanal e recheados. Frios, bebidas, bolos, doces, pudins de dar água na boca. Que delícia! Especialmente os bolos de creme e sonho de valsa. Padaria Recreio trabalha com encomendas de salgados, pães e toda a nossa linha de produtos para eventos e festas. Padaria Recreio, o seu dia com muito mais sabor. Rua Valim 763, Bebedouro. Fone 3342-5300. Na Ótica Santa Lucia, a ótica da família. Preços e prazos especiais, equipamentos digitais. O exame mais preciso, proporcionando uma visão, um sorriso. Profissional experiente, de confiança e competente. Essa ótica é amiga da gente. Em Bebedouro, Rua Prudente de Moraes, número 297. Telefone 17-3343-5668. Ótica Santa Lucia. A ótica da família. O rádio é o meio que melhor se adapta às novas tecnologias e costumes. Ele está na internet, nas redes sociais, em ações de ruas, eventos, lojas, carros e outros locais. E a RB evoluiu com o rádio. E a RB evoluiu com o rádio. Estamos na 88.3 FM, no Facebook, Instagram, YouTube e online, o tempo todo em nosso site. RádioRBFM.com.br. Alucina RB. Nossa paixão é você. Muito bem, estamos de volta em 88.3 e também em todas as plataformas digitais da RB. É o primeiro programa de TV aqui da nossa cidade, posso dizer aí de uma região, que nós estamos produzindo aqui dentro da RB. Que bacana, né, Ismael? Muito legal. Toda uma tecnologia embarcada aí. Lucas, temos uma pergunta aqui da Sara Cardoso, que ela é a diretora da nossa Gazeta de Bebedouro, uma pergunta muito interessante. Bom dia a vocês, não posso perder a oportunidade de perguntar. Sara, suas perguntas são sempre muito oportunas. Lucas é uma pessoa sempre muito contributiva e com a Gazeta não é diferente. Como sociólogo, sempre nos ajuda na análise de pautas com estatísticas. Então, hoje eu vou pedir uma análise sobre comportamento. Com a mudança sobre o modo de comprar e o grande avanço do e-commerce, o homem vai deixar de frequentar as lojas físicas? Pergunta, Lucas. Bem pertinente. É uma pergunta importante. Bom, Sara, obrigado pela pergunta.
Você é uma mulher que eu admiro, uma batalhadora, uma pessoa íntegra que faz jornalismo de verdade. Então, um bastião, né, da nossa cidade. Então, obrigado pela pergunta, por estar nos acompanhando, Sara. Olha, é uma pergunta muito pertinente e complexa também, né? Nós temos acompanhado, se eu for pensar em números, o Mercado Livre, as compras no Mercado Livre cresceram 400% durante a pandemia. As pessoas que tinham o hábito de comprar pela internet estão comprando cada vez mais, e quem não tinha o hábito de comprar passou a comprar também. Então, a gente percebe que existe, a mudança está dada, e quem experimentou comprar pela internet a primeira vez vai continuar comprando, evidentemente. Agora, vamos deixar de frequentar lojas físicas? Não. O ser humano é um ser social que gosta de interagir. A gente, nessa pandemia, aprendeu o quanto é bom sair de casa, dar uma voltinha, passear no calçadão da cidade, não é? Tocar as coisas, né, Lucas? Tocar as coisas. Então, a gente também vai valorizar esse outro lado. Mas é inevitável que as buscas pela internet aumentem, e essa é uma tendência natural. E qual é o desafio que surge com isso? Você acha que a pandemia adiantou isso, Lucas? Era um processo que vinha acontecendo e ela ajudou a adiantar. A pandemia, ela serviu como um processo de precipitação de muitas coisas. Né? O home office, por exemplo, que é uma coisa que já existia e que era uma tendência, foi acelerado com a pandemia. Muitas empresas que entraram em home office por conta da pandemia já comunicaram que não voltam mais a trabalhar no ambiente convencional. Vai continuar o pessoal de home office. Ou seja, era um processo que talvez acontecesse dali 10 anos, 5, e foi adiantado. Em relação ao e-commerce, Sara, que você pergunta, o que eu acredito e eu vejo como um desafio é que a pessoa que tem a loja física, ela vai ter que se reinventar, vai ter que se desdobrar, o que é natural, para atrair essas pessoas, porque senão ela vai acabar comprando da internet. E também todo mundo vai acabar migrando e tendo esses dois canais. A pessoa que tem a loja física vai acabar também, a maioria já está indo, mas quem não tem vai acabar também vendendo pela internet os seus produtos. É uma tendência natural. Diz aquele ditado, né? Quem não é visto não é lembrado. Exatamente. Neste momento de exposição midiática, nós precisamos dos veículos, por exemplo, como a RB, para que você faça a sua empresa, mesmo em e-commerce, aparecer para o mundo. Com certeza. Não é, Lucas? Com certeza. Você tem o exemplo da RB, mas tantos outros veículos que estão aí. Sim, não, essa migração é natural. Ela vai acontecer, está acontecendo. E ela não é o futuro, não. Ela é o presente. Estar na internet, vendendo pela internet, é o futuro, não. É o presente. Então a gente tem que correr atrás mesmo. Ô Lucas, tem uma pergunta aqui de um xará... Sander, só um parênteses que eu acho importante falar. Isso vale para a gestão pública também. A percepção de tempo das pessoas e de qualidade no atendimento está mudando muito. Sem dúvida. Olha o trabalho que essas empresas de internet estão fazendo na entrega. Você compra uma coisa, tem coisa que chega no outro dia na sua casa. Sem dúvida. Às vezes, embalado. Às vezes em menos de 24 horas o produto está na sua casa. Isso muda a experiência enquanto consumidor, enquanto cidadão. Uhum. De ter as coisas na mão. E a gestão pública tem muito a aprender com isso, Sander. Desse processo dos processos terem uma resposta mais rápida, de ser melhor atendido em vários canais, seja pelo WhatsApp, seja pelas redes sociais. É preciso tirar esse aprendizado disso também. Todos aqueles que estão ou que querem ir para uma vida pública têm que estar atento a essas mudanças de comportamento. Porque o cidadão, ele não mudou só como consumidor. Ele é um ser global. E ele quer respostas em todos os sentidos da sua vida mais rápidas. E é natural, todos nós. Então, é um ponto para se atentar também. Olha que pergunta interessante que o Lucas Marim fez. Inclusive, foi seu aluno. Lucas Marim. Grande abraço, Lucas. Sander, neste momento difícil que estamos passando, muitos disseram que nós iríamos mostrar um lado melhor da personalidade humana. Sim, isso aconteceu. Mas também mostrou um outro lado muito rústico e cruel perante algumas pessoas. Diante disso, o quanto isso pode refletir em nossa sociedade? É verdade o que ele disse. Muita solidariedade veio à tona. Mas muita frieza, egoísmo e crueldade também
se aflorou. É um fator humano social. Lucas, né? Ótima colocação. É, você é jovem, Lucas. Foi meu aluno. Tem o meu nome, aliás, né? Bonito nome. E, Lucas, o que você falou é verdade. E você vai aprender, como jovem, que ao longo da nossa vida, são nos momentos mais difíceis que as pessoas se revelam. Que os tipos de liderança se revelam. Você vai encontrar pessoas que no momento de dificuldade busca parcerias, busca união para solucionar problemas. Assim como nós vamos encontrar também pessoas, Sander, que infelizmente procuram desestabilizar, plantar mentiras, maldades. E isso a pandemia deixou muito claro. Eu tenho certeza que hoje a gente tem percebido na sociedade esses papéis em todos os aspectos, inclusive na política. Das pessoas que diante de uma dificuldade querem a todo custo construir e solucionar e daqueles que querem a todo custo destruir e prejudicar por interesses próprios. Então, não é a pandemia, Lucas, que causou isso. Na verdade, qualquer momento difícil que seja, que a gente passa, pode ser um problema isolado só da cidade, da prefeitura, da empresa que a gente trabalha, nos momentos difíceis é que esses aspectos se revelam. Que coisa interessante. Como é o comportamento humano, né, Lucas? Ele é surpreendente, né? O Renato Santos, lá do Departamento de Segurança da Copercito, disse Renatão, o seguinte... Renatão, foi meu aluno também. Renatão, gente boa. Gente, olha aí. Gente boa. Olha, são tantos os comentários, que a gente pinça um aí para a gente 10. Ler. Bom dia, Sander e companhia. O Lucas é um grande homem, tem sido e contribuirá sendo muito bom para a nossa cidade. Lucas Serém, muito competente, show. Aí disse aqui, super professor e mestre. Obrigado, Renato. Você é um cara nota 10, foi meu aluno também. Eu já tinha tido a oportunidade de trabalhar com ele na Copercitos lá, faz tempo que ele está lá. E quando eu passei por lá, tivemos a oportunidade de trabalhar juntos. Cara nota 10. E eu quero aproveitar, Sander, e agradecer a todos que estão acompanhando aí também pelas redes sociais. Em nome da Sebastiana Tavares, essa companheira, amiga, guerreira, que eu sei que está aí também nos acompanhando está. E assistindo. Então, em nome dela, Sebastiana, querida, eu cumprimento a todos. Uma mulher guerreira. Dr. Fernando Galvão, prefeito de Bebedouro, também se manifestou aqui e disse o seguinte, grande programa, esclarecedor. Estamos falando sobre a vida, né, Lucas? Tudo obrigado, que envolve. Obrigado, prefeito. Uma das coisas que me deixa mais feliz hoje é poder te chamar de amigo também. Eu aprendi muito trabalhando com o prefeito e a sua equipe e fico feliz que ele esteja nos acompanhando. A Thalita Ferrari, Lucas, disse o seguinte, parabéns Lucas Serém, você é um exemplo para nós, super professor, com ideias inovadoras, Deus te abençoe. Ideias inovadoras, Deus te abençoe. Thalita, obrigado pela mensagem. Acho que ao longo da minha vida eu procurei sempre, acho que o Dante até falou um pouco disso, né? A gente é muito amigo e ele sempre foi um cara muito sonhador. Eu sou otimista, mas sou mais pé no chão, né? Executor, quero fazer. E a gente tem que ter ideia, mas tem que buscar também fazer com que ela aconteça, né? Então, fico feliz aí, Tarita. Vamos sempre buscar inovar. Isso tem que ser inerente ao ser humano em todos os aspectos. A gente tem que buscar ser melhor em tudo que a gente faz, Sandro. Não é só no trabalho ou aquele que quer ser político. Não, a gente tem que ser melhor em tudo. A gente tem que acordar e buscar ser um pai melhor, um filho melhor, um marido, um namorado, um amigo. É só a gente tem essa capacidade, né? O ser humano tem esse dom divino de ser melhor a cada dia. Então, ter ideias, inovar, deveria ser algo que todo ser humano tem que fosse ter, nato fosse dele, nato, né? Porque é uma capacidade que nós temos, né? Sem dúvida. Eu vou contar uma coisa pra você.
Me permita, Lucas, a entrevista é sua, mas eu vou comentar. O Lucas, né, é um jovem senhor, não é mais jovem, mas é um jovem senhor, né, Lucas, me permita dizer. Foi meu professor na faculdade, de jornalismo, inclusive. E lá eu pude conhecer o lado professor sociólogo do Lucas, que é o que nós estamos conhecendo hoje aqui. É esse cidadão inteligente, pontual e crítico, né? O Lucas, além de otimista, ele é crítico. E vários foram os momentos do nosso país em que o Lucas, dentro de sala de aula, trazia um assunto à tona para que nós discutíssemos sobre esse assunto. A criticidade daquele fato. E eu me lembro uma época que o nosso país atravessava um momento, meados de... Não é muito longe, não. 2015, por aí, 2016. O nosso país passava por um momento político turbulento, não sei se mais do que agora ou não. E ele levantou um assunto bastante importante, que seria a presidência do nosso país, né? Que nós achávamos, quem seria, né, um ser, aí ele deixou a nossa livre escolha, criarmos um ser fictício, quem que nós acharíamos que fosse pertinente na direção de um país, e especificamente do Brasil. Aí foram N discussões, não, tem que ser isso, tem que ser tal, tem que ser Zé, tem que ser João, tal. Chegamos a um consenso de que para exercer uma liderança de um país, de uma cidade, de uma grande empresa, de uma instituição, acima de tudo, o cidadão precisa ser, ao mesmo tempo que racional, ser humano, ser inteligente, entender de assuntos extremamente elevados, mas entender também a base da vida e problemas que o ser humano atravessa. Lucas, eu sei que isso é parte de uma aula que nós tivemos lá atrás, mas foi uma aula tão marcante, tão interessante, que eu cheguei em casa e comecei a replicar a sua aula para minha família, para o André. Falei, olha, esse é um fator social, é um olhar de um sociólogo para a direção de uma nação. Nós começamos a analisar a partir da presidência do nosso país. Você pode comentar sobre isso, Lucas, novamente? Eu sei que ficou um pouquinho lá atrás, mas traduzindo para os dias atuais, você pode fazer um comentário sobre isso? Sander, eu penso que nós todos estamos no mesmo mar. Talvez alguns em barcos melhores, outros piores, mas a gente está sempre no mesmo mar, e às vezes esse mar é turbulento. E não adianta a gente torcer para o barco do outro afundar. A gente tem que cuidar do nosso, deixar o nosso barco cada vez melhor para aguentar essas turbulências e talvez até poder dar abrigo àqueles que precisam. Esse é um princípio, é uma metáfora, mas que serve para muita coisa na nossa vida. E vale para a política e vale para o país que nós queremos. O que eu acredito, de maneira geral, é que as pessoas de bem, as pessoas que têm fé, que acreditam em Deus, as pessoas que se sentem preparadas para fazer o bem, para mudar alguma coisa, elas devem se envolver de alguma maneira com a sociedade. Não estou falando necessariamente de política só, não, de ser candidato. Precisam participar de processos, né? Precisam participar de situações, de associações, de fundações, para que a sociedade vá aos poucos se transformando. Então, eu acho que isso é uma questão que nós temos que levar conosco sempre, de fazer o bem, não importa quem e onde quer que nós estejamos, seja dentro de uma sala de aula, seja à frente de uma prefeitura, seja na rádio, fazendo seu programa, né? Fazer o bem sem olhar a quem. Esse era um ditado dos nossos antepassados, dos nossos avós, Lucas, que se encaixa muito bem e continuará se encaixando, né, na vida humana. Com certeza, com certeza. É isso que a gente precisa ter
ter na cabeça, né? Fazer o bem e fazer bem feito são coisas diferentes. Fazer o bem é ter a boa intenção. Fazer bem feito é estar preparado para fazer o bem. É, a gente tem uma frase também que eu gosto, que é de boa intenção... O inferno está cheio. O inferno está cheio. Então, assim, nós temos que fazer o bem, mas temos que estar preparado para fazer bem feito. São coisas diferentes. Muito bem. Então, o preparo é importante. Muito bem. Temos um vídeo. Vamos assistir? Eu conheci o Lucas na época que éramos professores universitários. Dávamos aulas juntos. A partir daquele momento, nós dois sempre gostamos muito de política e ele resolveu ser candidato a vereador quando eu também fui candidato a prefeito. Lucas se elegeu vereador, foi meu líder de governo e depois eu convidei ele para assumir a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico. Nós tivemos muitos e muitos anos de muito trabalho, muita dedicação. Foram tantas dificuldades, mas tantas conquistas, e o Lucas participou ativamente de praticamente todas elas. Quantas viagens, quantas visitas, quantos treinamentos, quantas dificuldades e principalmente desafios que nós enfrentamos juntos. Na política, é difícil acontecer isso. Lealdade, gratidão, são virtudes muito pouco encontradas no ambiente político. E o Lucas fez completamente diferente. Os momentos mais difíceis do meu governo, os momentos mais delicados, o Lucas sempre esteve ao meu lado. A conquista da Cargill, por exemplo, foi um grande símbolo de tudo isso. No momento em que nós não imaginávamos que a cidade seria brindada ou escolhida por uma empresa tão grande, em que disputávamos com o mundo inteiro. Como também o Hospital Estadual, quantas vezes ele foi comigo na Secretaria da Saúde para conseguir trazer esse hospital para cá e trazer a gestão do Henrique Prata agora. A reativação da linha férrea, a FATEC, o próprio SENAC, foram tantas coisas boas envolvidas e que tem sempre um pedacinho do Lucas ali naquelas conquistas. Eu tenho uma gratidão muito grande a essa pessoa leal, comprometida, responsável e principalmente do bem. Que eu acho que essas são as principais características desse grande homem chamado Lucas Serém. Muito bem, quem falou foi o prefeito, Dr. Fernando Galvão. Você teve a oportunidade de trabalhar com ele num breve passado, né? E gostaria que você comentasse sobre o vídeo dele, Lucas. Olha, Sander, se eu for aqui falar tudo que eu passei ao lado do prefeito esses anos todos, o que eu acho, Sander, independente de quem votou no Galvão ou quem não votou, quem gosta do prefeito, quem não gosta do prefeito, isso é normal. Mas mesmo quem não gosta, tem que reconhecer que Bebedouro avançou e que teve conquistas muito importantes. Um dia, acho que foi o empresário José Francisco que disse numa entrevista, ele falou assim, se o hospital fosse a única conquista, já era muito, já era um... Né? Mas teve tanta coisa. Eu fui testemunha do trabalho do Fernando ao longo desses anos. Ele é incansável, ele é um cara batalhador, focado em resolver problema. Ele sempre fala, né, vamos em frente, ele quer avançar, ele quer passar por cima das dificuldades, quer construir. E eu aprendi muito com ele nesse sentido. Sabe? Então, eu sou muito grato à oportunidade que eu tive de fazer parte da equipe dele. Nós passamos por momentos... Acho que foi uma gestão que pegou um momento difícil do país, foi um grande desafio. Como a gente falou aqui, impeachment, troca de presidência, problema econômico no país grave, aí outra eleição no meio conturbada. Né? Então, assim, e mesmo assim Bebedouro avançou. E eu acredito muito, Sander, na lealdade. Eu acredito que, especialmente na política, a vida da gente é ciclo, né? É alto e baixo o tempo todo. Normal. É assim no trabalho, assim com a família. E se quando está ruim a gente pula fora do barco, fica muito fácil, né? Então a gente tem que tomar cuidado com quem não aguenta pressão. É complicado. Na política isso é mais complicado ainda.
A coisa fica ruim, você começa a jogar pedra. Tá, quando estava bom, está todo mundo junto. Fica ruim, você pula do barco e começa a criticar. Isso não existe. Você vai fazer isso com a sua família? Vai fazer isso com o seu pai, com a sua mãe, com a sua mulher, com seus filhos, o dia que tiver um problema, seja lá de qual for, você... Ah, então vai embora. Não é mais meu filho? É complicado. Então, assim, a lealdade é uma coisa que tem que estar presente na gente em tudo. E na política isso é, eu acho, minha humilde opinião, eu estou aprendendo muita coisa, mas eu acho que é importante. A gente tem que atravessar os momentos difíceis, e na política do Brasil não são poucos, a gente tem que atravessar junto, construindo, buscando o bem. Como o prefeito disse, por coincidência, estava falando disso antes, né? Nós temos que buscar o bem. E temos que fazer bem feito. Para isso é preciso preparo. E foi um prazer ter participado dessa equipe, ao lado do prefeito Galvão, que é uma pessoa que busca o bem e é preparado para fazer bem feito. Muito bem. Temos aqui, Lucas, um comentário da Juliana Araújo. Olha que legal. Ouvindo o Lucas Serem, sinto um olhar transformador, ideológico e pragmático. Estamos diante de um bom futuro. Obrigado, que Juliana. Legal. Temos aqui outros comentários. É que são tantos. Obrigado, nossa, a todo mundo que está acompanhando. São tantos. Depois eu prometo que eu vou olhar um por um com bastante carinho, Sander. Eu fico muito feliz. Eu sempre usei muito as redes sociais. E eu tenho um blog, aliás, desde 2009, quando ainda, né, essa coisa de internet não era essa loucura como é hoje, né, que tem, todo mundo tem e na seu mão. Seu blog é bem visitado, é muito visitado. Eu tenho um blog, né, onde eu coloco alguns textos e tudo mais de educação, e que é bem visitado. Faz tempo que eu não atualizo por falta de tempo, mas tem textos importantes lá que eu escrevi. Enfim. Que bom, pessoal que acompanha aí, muito obrigado, viu? Depois eu vou olhar todos os comentários com carinho. Olha, são carinhosos. Vou ler aqui um do seu tio, do Renato Serem e da Maria Olinda, seus tios. Meus tios, Lucas, pai do Henrique e da Renata. Lucas, sobrinho que tem orgulho pela sua dedicação, merecedor de todas as conquistas, exemplo de grande incentivador da minha retomada profissional. Deus o abençoe. Eu não sei se vocês viram, mas no vídeo de apresentação do Lucas, o André colocou uma imagem que o Lucas estava presente na formatura do tio, do Renato. Está lá. Que estudou na FATEC, Faculdade de Logística. Muito legal. E meu tio é um grande exemplo, né? Isso mostra, apesar dele... meu tio é jovem também, é um jovem senhor. Ele é jovem, Renato. Mas uma pessoa também que recomeçou, poderia dizer, do zero. Foi comerciante a vida toda, se aposentou. E falou, não, daqui pra frente eu quero um novo rumo, quero fazer uma coisa diferente. Foi atrás e se reinventou. Isso é muito bom, fico muito, muito feliz. Obrigado, tio. Obrigado, tia, por estarem acompanhando. Renato sempre muito simpático, sempre muito bom. Meu tio, quando eu era criança, me levava pra passear de moto. Muito bom. Muito bom, Lucas. Meu amigo, nossa entrevista está chegando ao final e que pena. Poxa vida, passou rápido, pena, né? Vou falar, André. Calma, André, não fica nervoso. Calma, André. Ô, Lucas, você percebeu que o meu diretor é apressado, né? Tá. Ansioso. Ele quer cumprir o meta. Mas isso é pontualidade. Isso, né? Aí. Isso é fazer bem feito. Exatamente. Não é verdade? Olha, que bacana. O Drauzio Henrique Chiarotti, um dos melhores gestores de processos e pessoas que eu já conheci, o Drauzio. Professor Drauzio. Lucas Serem, grande profissional. Ei, Drauzio, obrigado. Ah, o Drauzio é amigo de infância. Ele, a Flavinha, a esposa dele, tem uma família maravilhosa, são grandes exemplos. Obrigado, Drauzio. O nosso amigo Hélio Silima, Lucas, que você conhece, sócio proprietário da Estúdio SA, São Paulo, ele mandou um vídeo, mas nós estamos com o nosso tempo aí, André, escasso. Então, Hélio, querido, Cris, um beijo para vocês. Nós vamos passar o teu vídeo para o Lucas, tá bom? Você vou me assistir, permite. Hélio, com carinho, obrigado. E pode ter certeza que o Lucas vai te responder. Ele mandou um vídeo carinhoso, falando bem do Lucas, fazendo as melhores referências, né? Recebeu uma mensagem do Hélio Silema, uma referência da TV brasileira, é um orgulho. Obrigado, Hélio, vou assistir com carinho esse vídeo. Sem dúvida. O Hélio disse que está para voltar aqui, Lucas, e trazer o Joseval Peixoto. Estamos aguardando. Estamos aguardando. Vai ser bem legal, né, André? André, chegamos ao final? Dona Isabel, obrigado. Ah, muito bem. Quem que se manifestou pelo WhatsApp, André? Isabel.
A Isabel, do Tropical. Isabel, a Zezé Merquides, o Ricardinho Souza. São assim, Lucas, ouvintes da RB. Espectadores. Obrigado fiéis a todos vocês, viu, que estão acompanhando, que acompanham a RB, que acompanharam esse diálogo aqui, essa entrevista. Fiquei muito contente. O Paulo de Camargo, grande pessoa, Lucas Seren, tem características perfeitas para um grande líder. Que legal. Obrigado, Paulo. Muito bacana. Abração. Gente, que pena que chegou ao final, né? Nós agradecemos. Lucas, obrigado, viu? Muito obrigado. Que Deus continue abençoando a sua vida, os seus caminhos. Que você continue sendo esse profissional e, acima de tudo, esse ser humano fantástico e pontual. E eu vou dizer uma coisa em público aqui. Obrigado por você ter acreditado aos 40 e tantos minutos da minha vida, ter acreditado em mim também como jornalista. Muito obrigado, viu? Você com um olhar de professor foi lá e falou, não, Sander, você tem potencial. Eu me lembro que você disse isso em sala de aula. Então, eu te agradeço. Olha lá se você não tem idade para ser o meu irmão mais novo, né? Mas agradeço mesmo de coração. Muito obrigado. Que Deus abençoe a sua vida, seus filhos e o que você faz de bom às pessoas, Lucas. Deus vai lhe devolver muitas vezes mais. Pode acreditar nisso. Tá Amém. Bom? Obrigado, Sander. Você é um grande profissional em tudo que faz. Foi um prazer ter sido seu professor. E eu sempre te incentivei mesmo, porque sei a pessoa que você é. Te conheço há muito tempo, desde a Copercitos, aliás. É verdade. Me lembro de você, o período que eu trabalhei em Araraquara, você sempre lá, arrumando aqueles computadores e tal, né? Viajando muito, um trabalhador. Nos reencontramos depois na faculdade. Eu te incentivei e não imaginaria que estaríamos aqui hoje na RB. Eu fico muito feliz de ter participado da sua formação. Fico feliz de ter participado da formação de tantos jovens que hoje são lideranças em Bebedouro. Quando eu vejo, sejam empresas pequenas ou as grandes da cidade, e vejo os meus alunos brilhando, isso me deixa muito feliz de ter participado de alguma maneira da formação deles, né? Não tem nada melhor para um professor, e mesmo para um líder, já passei por empresas, ver aquelas pessoas que você deu a mão e que ajudou de alguma maneira se tornarem pessoas melhores do que você, brilharem. Essa é a nossa recompensa. E é isso que a gente tem que buscar para tudo. Seja para a nossa cidade, de passar por ela e olhar. Eu, como a gente comentou aqui, fui secretário de Desenvolvimento Econômico durante vários anos. E hoje andar pelas ruas da cidade e ver uma conquista que eu pude ajudar, contribuir de alguma maneira com a equipe do prefeito, para mim é um orgulho enorme. Quando eu vejo um aluno brilhando, é um orgulho também. E é isso que nos move. É isso que nos faz querer o bem e fazer o melhor possível sempre. Muito obrigado. Obrigado a todos que acompanharam. Como eu disse, aí, em nome da Sebastiana, que eu sei que está acompanhando, essa minha parceira guerreira, fomos vereadores juntos. Sempre muito leal também. Obrigado, Sebastiana. Obrigado à minha família, todo mundo que mandou o vídeo, os amigos, ao prefeito, o Dante. Fiquei muito feliz, foi uma manhã muito prazerosa. E desejo sucesso aí, Sander, ao programa, à RB, à sua carreira também. Muito obrigado, Lucas. Eu sei que é de coração. Olha aqui, vou ler o último comentário da Rosana Alves, está aqui. Rosana, obrigado, viu? A Rosana também é uma assídua ouvinte, espectadora aqui da RB, né? Sua família. Um abraço, viu, Rosana? Tudo de bom, Deus abençoe vocês. Último recado eu vou ler aqui da minha esposa. Lucas, Deus abençoe você e a sua linda família. Minha esposa Aparecida Lopes Ascencio. Obrigado, querida. Obrigado, Aparecida. Muito obrigado. E obrigado. Quero fazer um agradecimento especial aqui para fechar. Para a Cris, minha mulher, que está me acompanhando também. Não só me acompanhando aqui nas redes sociais, mas na vida. Nós estamos tomando decisões e escolhas que mexem com a nossa família. E ela tem sido uma companheira muito firme, me trazendo tranquilidade, me trazendo amor, palavras de sabedoria quando eu preciso. Então, obrigado, Cris, e aos meus filhos João Lucas e Martina. Lucas tem uma família linda. Cris, obrigado pela sua mensagem. Pessoal, você que esteve conosco até agora, muito obrigado. Que a sua semana seja uma semana abençoada. Estamos em período de reinvenção. Olha a aula que nós tivemos aqui, né? Vamos ter um olhar positivo, um olhar para frente.
porque tudo isso vai passar e com certeza nós sairemos muito melhor do que nós entramos nesse processo, tá bom? Obrigado, Deus abençoe você, sua semana, sua família, que você seja feliz e juntos somos mais fortes, sem dúvida, tá bom? Continue enviando os seus vídeos sobre a sua experiência durante a quarentena para o celular WhatsApp 17 99167-7378. Acertei, André? Muito bem. Isso, Magnus. O Magnus já mandou um vídeo sobre a sua experiência, que hoje não deu tempo, mas no programa que vem nós vamos colocar Magnus, Dr. Magnus, psicólogo Lucas, falando sobre a sua experiência no período agora de quarentena e bacana, de pandemia. O Magnus também foi meu aluno, acho que eu tô ficando velho. Grande abraço, Magnus. Abração. Pessoal, RB, a nossa paixão é você. Semana que vem tem mais. Valeu, abração.